programação de atividades do Outubro Rosa. A Prefeitura Municipal de Castanheiras, Administração, Ação e Trabalho, juntamente com a CEMUSA, realizou nesta quarta-feira, dia 30, mais um dia D de conscientização para a prevenção do câncer de mama. Hoje é um dia bem importante para o município de Castanheiras. Temos atendimento aí com psicólogo, clínico geral, fisioterapeuta. Temos a parte de beleza, cuidado com a mulher, Conectinova, nosso parceiro, que estão aqui hoje participando. Então, assim, vai ser um dia bem produtivo, um dia de prevenção, além de ter alguns brindes, sorteios para as mulheres poderem estar participando, diversão para as crianças, para que as mães possam ser atendidas sem preocupação. Então, assim, vamos participar, que é um evento muito importante para nós nesse mês de outubro. A atividade voltada às usuárias do município de Castanheiras aconteceu na Unidade de Saúde da Família, Unidade Básica Albino Alves. É muito importante que todas as mulheres participem, seja ela adolescente, seja ela jovem, seja idosa, fazer o seu preventivo, que a gente chama de Papa Nicolau. Fazendo o preventivo anual, você tem uma prevenção da saúde da mulher e você pode estar evitando, né, ou descobrindo um câncer precocemente. Então, assim, o objetivo hoje é trabalhar com a prevenção para que as mulheres não adoeçam. Nós temos aí um índice bem elevado de mulher com câncer de colo uterino e, às vezes, falta de prevenção. Tudo que é feito mais cedo, tem um diagnóstico precoce, com certeza fica mais fácil de tratar. E hoje o município de Castanheira oferece ginecologista, enfermeiros, né, clínico geral para poder atender, para que a pessoa possa chegar ao atendimento e fazer a sua prevenção. E também as mamas, né, que é de suma importância, com autoexames. As mulheres de 40 anos podem fazer os seus exames uma vez ao mês, né, acima de 40 anos também. Só é indicado mamografia acima de 40 anos. Menor de 40 faz mamografia, né? Que é importante. Mamografia hoje a gente faz pelo SUS em Vilena e faz pela carreta de Barretos, ali hoje de Paraná. Ela não vai ter gasto nenhum. É só o tempo de deslocar do município de Castanheiras até de Paraná, mas tem um carro que vai levar essas mulheres lá até de Paraná. Ou Vilena quando é agendado lá. O outubro é conhecido mundialmente como um mês marcado por ações afirmativas de prevenção e diagnóstico precoce do câncer de mama. O principal exame para diagnóstico do câncer de mama é a mamografia, como destaca o clínico geral, Dr. Gustavo Martins. Na verdade, ele acaba ficando em segundo lugar, perdendo na maior parte do país para o câncer de pele, e aqui na região norte perde por câncer de colo do útero. Na verdade, nos países desenvolvidos é mais fácil o tratamento, né, porque geralmente ele é descoberto no início. Aqui acaba se descobrindo na maioria das vezes numa fase mais tardia, e aí o prognóstico já é bem pior, a chance de óbito aumenta bastante. Então, quanto antes descobrir, melhor é a chance dessa mulher se recuperar. E é esse o objetivo que nós estamos aqui hoje. O Ministério da Saúde acaba oferecendo essa parte do diagnóstico e as mulheres acabam não fazendo, talvez por um certo medo, né? Principalmente porque a mama é uma parte muito importante para a estética da mulher. E muitas vezes ela acaba tendo medo de perder parte da mama ou toda a mama, principalmente parte de preconceito, né, da parte sexual, então ela acaba deixando um pouco isso de lado. Mas a gente vai enfatizando que é importante, tem tratamento e na grande maioria dos casos tem cura. Receber o diagnóstico de uma doença como o câncer mexe com a vida de qualquer pessoa e de todos que estão à sua volta. As reações são as mais diversas. Assim como o tratamento médico, o acolhimento psicológico é importantíssimo nesse caso. Pessoa receber um diagnóstico desse, você está com câncer. Então, se a gente não tiver ajuda de um psicólogo, o paciente ele não dá conta, a mulher ela não dá conta de passar por esse processo. Por isso a importância da psicóloga para esse resultado, quando o médico diz para ela, você está com câncer. É um trabalho feito o ano todo. Mês de outubro, porque assim, foi estipulado assim, mês de outubro, para que se chamasse mais a atenção das mulheres para esse problema, né? Mas é um trabalho feito anual, é o ano todo a gente está trabalhando com as mulheres. O objetivo da campanha é compartilhar informações sobre o câncer de mama e, mais recentemente,
câncer do colo do útero, promovendo a conscientização sobre as doenças, proporcionando maior acesso aos serviços de diagnóstico e contribuindo com a qualidade de vida dos castanheirenses. Nossa administração, Ação e Trabalho, vem trabalhando em todas as entidades para melhorar o município, tanto na área de saúde, como na área de educação, como na área de obras, esporte, todas as áreas que nós estamos preocupados com essas áreas. Então, com isso, é de grande importância qualquer evento que venha acontecer no município. Nós estamos trabalhando para isso.